Boa tarde para você de casa, já estamos ao vivo a partir de agora pela tela da TV RP. Como foi seu final de semana, como foi seu sabadão, como é que foi seu domingão? Obrigado pelo carinho da audiência, você nesta segunda-feira está em frente à sua TV, pelo canal 9 da NET Ribeirão Preto, pela nossa querida TV RP. Você que nos assiste também através do site www.tvrp.com.br. Deixou seus afazeres e está na nossa audiência. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo prestígio. Este é o Blitz Policial, ao vivo a partir de agora, na tela da sua TV. Lembrando o nome da ganhadora de sexta-feira da bicicleta mountain bike 18 marchas, Fabiana Sujo Moina, do Jardim Anhanguera, que faturou a bicicleta mountain bike 18 marchas. Parabéns aí para você. Aguarde que em breve teremos novas informações e promoções. Olha, prêmios que vocês vão adorar. Marquinhos, comigo aqui nessa câmera aqui. Você voltou, né, meu querido Tchelo? Voltou, né, Tchelão? Tava de férias. O programa mal começou. O nosso programa mal começou. Tchelão pegou uma semana de férias. Falei, bom, vamos fazer o seguinte, Tchelão. Jogão, eu tenho uma viagem marcada pra Argentina. Vou pra Buenos Aires de navio. Então falei, então tá bom, o senhor vai viajar, mas pode levar a câmera. Pode gravar um documentário para o meu querido telespectador aqui do Blitz Policial, para matar a curiosidade de muita gente que não sabe como é um transatlântico por dentro. Gravou tudo, Tchelão? Tá tudo preparadinho? Até sexta-feira a gente consegue colocar algumas imagens aqui, não é? Conseguimos até sexta-feira? Então, beleza. Então, de sexta-feira nós vamos ter documentários aqui, músicas em nosso programa. Sexta-feira, com toda certeza, nós já vamos mostrar para vocês. Então vamos mostrar para vocês um pouquinho sobre esse documentário que o Tchelão fez indo para a Argentina de transatlântico. Que bacana, viu? Nossos canais de comunicação a partir de agora já estão liberados para vocês comunicar junto conosco. blitzpolicial@hotmail.com. Esse é o nosso e-mail. Joga na tela para mim, Gui, o nosso WhatsApp. Exatamente, vai entrar para você o nosso WhatsApp, 16981088022, na tela, 981088022, é o nosso WhatsApp te esperando para você fazer a sua reivindicação, mandar alguma matéria aqui pra gente. Esse programa é feito com a sua ajuda, viu? É, não é só eu que trabalho aqui não, você também, meu querido telespectador. Pode ser anônimo, não tem problema, eu quero fazer uma denúncia disso, aquilo, aquilo, fique à vontade. O nosso canal do WhatsApp já está liberado para você também. Telefone da TV RP no ar a partir de agora para você. Ligue agora, participe, faça a sua reivindicação, agradeça, critique alguma coisa da nossa cidade. Você é a voz do povo. Esse programa é feito para o povo e você pode reivindicar. 3995-2171. 3995-2171. Me parece que essa história do Parque Maurílio Biagi chegou ao fim. Me parece. Não tenho certeza ainda. Eu gravei uma matéria semana retrasada, né, Tchelo? Antes de você viajar. Semana retrasada. Eu falei, vou segurar a matéria essa semana. Não vou soltá-la. Até nesta intenção. Esperando a reabertura do Parque Maurílio Biagi. Daqui a pouquinho eu vou soltar essa matéria. E você vai conferir na íntegra o que está acontecendo lá. Se liberou, se não liberou, ou se liberou pela metade. Eu vou contar para vocês daqui a pouquinho. Através das nossas imagens também do WhatsApp, recebemos um vídeo do YouTube. Um acidente inacreditável. Envolvendo uma carreta e mais dois automóveis, é isso ou não? Uma carreta mais dois automóveis. O motorista de uma moto parou e veio meu Deus do céu, se vocês conferirem. Inclusive eu estava vendo as imagens, tem uma imagem que na hora que ele chega para mostrar a carreta tombada, o motorista sai lá de dentro todo ensanguentado, rapaz. O motorista sai de dentro todo ensanguentado. Meu Deus do céu. Vocês vão conferir isso, viu? Gui, tá no ponto aí o ômega 3?
Eu quero mostrar para o pessoal de casa esse produto que está fazendo um verdadeiro sucesso. Isso, joga na tela para mim aí, ó. Este é o telefone da nossa central do ômega 3. 16-3763-2173. Gente, minha mãe toma, meu pai toma, eu sou sincero. Comecei a fazer uso agora há pouco tempo desse produto e já estou sentindo melhoras. O ômega 3, ele é essencial para o nosso organismo. Então, como que eu devo tomar o ômega 3? Ao levantar, você pega uma cápsula, ingere. Precisa ser em jejum? Não, não tem problema. No seu café da manhã, antes do café da manhã, depois do café da manhã, tem que ser logo pela manhã. Levantou, já vai lá e toma sua cápsula. Antes de você deitar, você vai ingerir também uma cápsula do ômega 3. Duas cápsulas por dia é o essencial de miligramas para poder conter o ômega 3 dentro do seu organismo. Gente, o ômega 3, ele é um produto sensacional. Sabe para quê? Ele ajuda demais o ômega 3. Ele é como se fosse um anti-inflamatório natural. Quero nessa câmera aqui, Gui, ó. Pronto. Ele é um anti-inflamatório natural. Outra... Ele ajuda a prevenir a doença do século, AVC, infarto e também mal de Alzheimer, que é uma doença que atinge as pessoas de maior idade. Essa doença, olha, está acontecendo demais no nosso país. Inclusive, o Maguila, né? Aquele lutador de boxe, ele está com essa doença, mal de Alzheimer, né? Está com essa doença. Inclusive, se alguém pudesse, né? Algum assessor dele, alguma coisa, pudesse indicar esse produto para ele, ajuda e muito. Ele ajuda na prevenção e ajuda também aí para você que tem problemas de cansaço físico, de cansaço mental, estresse do dia a dia. Ele ativa a sua circulação sanguínea. Ligue agora para nossa central de vendas, 16-3763-2173, hein? 16-3763-2173. 1h07. Uma hora, 7 minutos, estamos ao vivo com o programa Blitz Policial para você. Eu soltei a matéria há uns 20 dias atrás do Parque Maurílio Biagi, que eu tinha inclusive tentado entrar em contato com a prefeitura e ninguém tinha me dado resposta nenhuma de quando seria aberto esse parque. Eu bati mesmo, bati, cobrei, porque o parque estava lá fechado. Alguns dias estavam fazendo manutenção, outros dias não, gastando dinheiro do povo e nada do parque ser aberto para o povo usufruir do parque. Eu soltei essa matéria, uma semana depois, o vereador Ricardo Silva fez a reivindicação também pelo seu programa de rádio, que eu acompanho pela Rádio Clube, e também pelo seu Facebook. Parabéns ao Ricardo Silva. E através disso, parece que nos ouviram. Só que um tempo depois que o Ricardo tinha feito essa matéria, eu fiquei irritado, porque eu falei, o Ricardo falou, fulano falou, ciclano falou, e nada. E nada do parque se aberto e piriri e pororó. Fui lá e gravei outra matéria. Fiquei indignado. Indignado, fui lá e gravei a matéria. A matéria tá pronta? Tá a matéria que eu gravei semana passada antes do Felão ir viajar? Eu quero mostrar. Porque eu fiquei nervoso e fui lá e gravei uma outra matéria de novo. Eu falei que eu ia cobrar, que eu ia mostrar novamente. Marquinhos, vem comigo. Vem comigo. Gui, tá pronta a matéria? Joga no ar. Ao contrário do que muitas pessoas e outros veículos de comunicação pensam, eu não ponho matéria somente por pôr no ar, não. Eu quero a solução da matéria. Eu quero o resultado final dela, mesmo que não seja satisfatório para mim e para você, querido telespectador. Mas nós vamos cobrar, porque, querido telespectador, água mole e pedra dura, tanto bate até que fura. E a gente quer esse resultado. Estou chegando aqui no Parque Maurílio Biagi, um mês depois de ter colocado a matéria no ar. Vocês lembram? Mostra somente um pedacinho. Peraí, Tchalão. Deu até uma coisa aqui agora. Tá cheio. Tchalão, tira esses carrapatos daqui, Tchalão. Pelo amor de Deus, Tchalão, tira os carrapatos daqui. Conferiram? Eu vim aqui, briguei, reivindiquei. Lá no programa, intimei a prefeitura a me dar uma resposta. E nem por meio de nota, eles não me deram. Eu vim aqui mais uma vez conferir. Parque Maurílio Biagi.
portão 1, Tchelão. Conferindo mais uma vez. Fechado. Inclusive, essa semana eu conferi o vereador Ricardo Silva. Obrigado pela força, acompanhando a nossa matéria. Veio aqui reivindicar também, fez uma gravação. Parabéns ao Ricardo Silva. Segundo portão, mais uma vez, trancado. Terceiro portão da entrada principal do Parque Maurílio Biagi, mais uma vez, trancado. E o quarto portão, mais uma vez, trancado. Até quando, prefeitura? Eu vou ter que parar e vir aqui fazer a minha gravação, reivindicar no meu programa uma resposta. O parque pode até ser fechado para manutenção, mas não todo esse tempo. Porque aqui está indo embora o dinheiro do povo e nós precisamos de uma resposta. Nós precisamos de uma reivindicação para saber quando a senhora prefeita e o pessoal da infraestrutura vão abrir os portões do Parque Maurílio Biagi. Porque quando eu vim gravar, a dedetização e a manutenção estava sendo feita. Pelo que eu estou avistando agora, não está mais prosseguindo esta manutenção, hein? Eu vou em busca da resposta, porque eu sou o repórter do povo e quero saber quando será aberto estes portões. Com imagens de Marcelo Toffoli, Diogo Souza, mais uma vez, direto do Parque Maurílio Biagi para o Blitz Policial. Bom, eu tinha feito essa matéria semana retrasada, porque até então ninguém tinha me dado uma satisfação de quando seria aberto o Parque Maurílio Biagi. Só que eu acabei de receber informação da minha produção que este final de semana, foi esse final de semana, Gui, que você passou lá em frente? O parque tá aberto! O parque tá aberto! Engraçado que ninguém mandou nada por e-mail pra mim. Ô, Tchelão, tem os aplausos aí? Põe os aplausos pra prefeitura. Se eles abriram o parque, temos que parabenizá-los então, ai. Será que abriram o parque mesmo? Será que abriram o parque? Hã? O auditório aqui atrás está devagarzinho, não tem problema não. Abriram o Parque Maurílio Biagi. Tá lá, pelo menos a informação que eu recebi da minha querida direção, que tá lá aberto o Parque Maurílio Biagi. Só que tem uma placa que tem algumas reivindicações lá. Tem algumas cláusulas. Pode entrar no parque, pode passear, só que não pode ficar na grama, porque ainda não foram tirados completamente os carrapatos. Será que eles vacinaram os carrapatos para que eles não passem doenças, então? Né, Gui? Passeia, como que chama a doença lá? Febre. Eu esqueci o nome da doença lá. Febre maculosa. Febre maculosa é o que transmite o carrapato que está lá no Parque Maurílio Biagi. Será que eles vacinaram, então? Será que eles vacinaram os carrapatos? Espera aí, gente. Vocês abriram o parque? Abriu. Mas o que eu estou sabendo, as reivindicações lá, que tem algumas regras a ser cumpridas. Ou abre, liberta para todo mundo fazer o que quiser ali, claro, com as certas regras, ou senão não abre, gente. Hã? Para que abriu, então? Se tem carro, se eles estão pedindo para não ir na grama, em certos pontos ali do parque, significa que não conseguiram dedetizar 100% o parque ainda. Mas demorou tanto, hein, gente? Esse parque fechou na Copa do Mundo. Fechou na Copa do Mundo. Aqui do Brasil, o ano passado, quantos meses eles passaram disso? Quase um ano. Quase um ano. Será que não deu para poder fazer o arrastão ali para tirar esses carrapatos? Que transmite, inclusive, doenças. Se vocês abriram o parque e ele ainda está infestado de carrapatos, se alguém pegar a doença que esse carrapato transmite, vocês sabem que a responsabilidade é de vocês, né? Pera aí, Diogo, pera aí. Você bateu. O Ricardo foi lá, bateu, cobrou pra gente abrir o parque, nós abrimos. Mas era pra abrir se tivesse tudo pronto. Eu não tenho culpa que vocês são devagarzinho, são lerdos.
não conseguiram resolver o problema da Copa pra cá. Se não resolveram, gente, fecha esse parque de novo. Se não resolveram, fecha esse parque de novo. Que se alguém pegar essa doença do carrapato, a responsabilidade vai ser de vocês. Vocês estão sabendo disso. Pelo menos não há outro ponto em Ribeirão Preto que eu saiba que tenha esses carrapatos aí. Eu não sei. Eu não sei um outro ponto que tenha, não. Que eu saiba é lá. Se pegar, é comprovado que a pessoa foi lá, então. Foi lá no Parque Maurílio Biagi. Então, gente, de um lado eu parabenizo. Tem que abrir o parque. Mas tem que abrir o parque em perfeitas condições. Não de estrutura. Mas se ele tá com carrapato, pra quê que vocês foram abrir? Pro pessoal, pras pessoas que vão lá frequentar, correr esse risco? Pra quê? Pra que correr esse risco? Amar, achou o telefone da prefeitura? Achou? Liga pra mim lá na prefeitura. Liga lá, vamos pôr no ar. Quero perguntar pro pessoal da prefeitura. Eu sou sincero, não sei se é a prefeitura, a infraestrutura, quem é que cuida disso. Põe no ar pra mim, liga lá, Gui, pra mim. Liga lá, vamos pôr no ar. Quero saber sobre esse Parque Maurílio Biagi aí. Se é que vão dar informação pra gente, né? Põe no ar, estamos ao vivo aqui, 1h17. Prefeitura Kelly, boa tarde. Quem tá falando? É Kelly. Ô Kelly, boa tarde, tudo bem? Tudo bem, você? Eu tô precisando de uma informação, Kelly. Pois não. É, o Parque Maurílio Biagi foi aberto? Olha, liga no 3603-9138. 3603-9138. 9138. Isso, eles que têm a informação. Tá, Kelly, muito obrigado, viu? Por nada. Obrigado. Liga lá, gente, boa tarde. Liga lá, quero saber. Então, estão assistindo o programa, claro que estão assistindo. Estão assistindo o programa, Tilo, claro que estão assistindo. Estão educados com a gente, né? Não estou falando que não tem pessoas educadas lá, tem muita gente educada lá dentro. 1h17, estamos ao vivo. Esse é o Blitz Policial, joga no ar. Secretaria do Meio Ambiente, boa tarde. Quem está falando? Sônia. Sônia. Isso. Sônia, me fala uma coisa, aquele parque de Ribeirão Preto, Maurílio Biagi, ele está aberto? Maurílio, é. Aguarda só um minutinho. Tá ok. Parque Maurílio Biagi tá aberto? Foi consultar. Eu ouvi no jornal falar. Olha, eu acredito que sim. Parece que ele retornou a abrir na sexta ou no sábado. Tá, só que tem uma placa lá falando que o pessoal não pode passar em cima da grama. Por que, Kelly? Perdão, seu nome? Sônia, olha, Sônia. Então, já que você mais informações sobre o parque, você teria que estar ligando um 3636. 2283, opção 3, vai falar com a Angélica, ela que toma conta dessa área. Anotou aí, produção, telefone? Oi? Anotou aí? Então tá bom. Obrigado pela sua atenção, viu, Sônia? Logo. Obrigado, viu? Nada. Obrigado, viu? Tchau, tchau. É um jogo de empurra-empurra, né? É um jogo de empurra-empurra. A prefeitura, eu não sei de nada. Liga lá pra Secretaria do Meio Ambiente. Nós liga na Secretaria do Meio Ambiente. Secretaria do Meio Ambiente! Por que que o Parque Maurílio Biagi tá com uma placa lá na frente falando que não pode ir pra grama? Liga pro fulano de tal. Daqui a pouquinho eu vou ligar pra minha mãe aqui, ué. Liga pra minha mãe, Tchelão. Vê se a minha mãe sabe de alguma coisa. Ué. Meu Deus do céu, gente. É um jogo de empurra-empurra? Será que é difícil? Só... Ó, pera só um minutinho. Buscar informação. Tá aí? Joga no ar pra mim. Bosque, boa tarde, Isabel. Aumenta o retorno aqui pra mim. Quem tá falando? Oi? Quem tá falando? Isabel. Eu tô falando na onde? Aqui é no Bosque. Me diga uma coisa. Bom, pelo menos passaram o telefone de vocês aí. O Parque Maurílio Biagi, você tá sabendo que tá aberto? Então, eu fiquei... Ixi. Tá me ouvindo? Não, eu não tenho certeza, não. Ah, entendi. É porque eu liguei agora na Secretaria do Meio Ambiente e me passaram o telefone de vocês, mandaram ligar pra vocês, que vocês iam saber me responder por que que o Parque Maurílio Biagi tá aberto, mas tem lá algumas reivindicações que não pode ir na grama, nada. É, por causa dos carrapatos, se ele tá aberto. Ah, parece que me falaram pra poder procurar a Angélica. Tem alguma Angélica aí? Ela tá no horário de almoço, ela volta às 3. Volta às 3 horas. Volta às 15 horas, isso. Ela saiu agora 1 hora, né? Isso. Ah, então tá bom. Muito obrigado, viu? Sempre às ordens. Imagina que é isso. Obrigado você. Tchau, tchau. 1h20. Me diga se é pra ter paciência com um negócio desse ou não. Me diga. É
pra ter paciência com uma palhaçada dessa ou não? Diogo, liga na prefeitura! Ligou na prefeitura. Ó, a prefeitura não sabe de nada. Liga pra Secretaria do Meio Ambiente. Ligamos pra Secretaria do Meio Ambiente. Foi todo mundo educado comigo, mas ninguém sabe nada, gente. Ninguém sabe nada. Ninguém sabe nada, não é possível. Cadê meu celular? Vou ligar pra minha mãe. Peraí, cadê meu celular? Dá meu celular aqui, Marquinho. Dá aqui meu celular. Dá aqui meu celular, não é possível. Vou ligar pra minha mãe. Minha mãe deve estar sabendo alguma coisa. Peraí. Ô mãe, me fala uma coisa. Você tá sabendo por que, que o Parque Maurílio Biagi abriu, mas não pode pisar na grama? O prefeito não passou pra senhora também? Poxa, mãe, então vai fazer minha janta então. Tá bom, então tchau. Ninguém sabe, gente. Ninguém sabe de nada. Prefeitura não sabe, Secretaria do Meio Ambiente não sabe. Aí me passaram o telefone do Bosque. Não sei por que o Bosque, mas tudo bem. De repente a pessoa que cuida do Bosque é a pessoa responsável também lá pelo Parque Maurílio Biagi. Ninguém sabe me responder. Ninguém sabe me responder. Ah, peraí. Eu vou pro intervalo, eu vou ligar pro meu pai. Meu pai deve saber. Volto já. Homem que é elegante e gosta de andar bem, calça JC Sapatos. Aqui você encontra botas, mocassim, sapatênis, sapato casual. Gente, dá uma olhadinha na linha de sapatos social da JC Sapatos. Gostou? Além disso, você encontra também tênis, tênis casual. Acesse agora o site da JC Sapatos e confira você mesmo. www.jcsapatos.com.br. Acesse agora www.jcsapatos.com.br. Para você, homem, que vai se casar ou vai se formar, no Espaço Homo você se veste do jeito mais elegante. Ternos, fraques, smoking. Além do aluguel de trajes, o Zezinho Alfaiate pode confeccionar exclusivamente um para você. Vestimos você, homem, e o seu filho, a partir de 2 anos de idade, com muito requinte. Só quem tem 50 anos de tradição em alfaiataria pode vestir você. Espaço Homo, Eliseu Guilherme, 681, fone 3234-7544. Tá chegando o aniversário de alguém? Que tal ligar para os Salgadinhos Papito? Salgados fritos, assados, deliciosos. Faça sua encomenda. Ligue agora, 3919-4556. Ligue, sua festa, seu aniversário, sua comemoração precisa ter Salgadinhos Papito. Comeu um? Não para mais de comer. Venha nos conhecer, José Veríssimo, 1325, no Jardim Maria Gorete. Ligue, 3919-4556. Salgadinhos é Papito. Se você quer tecnologia informática e muito mais, então venha para Fly Computadores. Confira comigo estas ofertas. A novidade do momento é o bastão selfie por R$ 69,90. Isto mesmo, é o kit bastão selfie por R$ 69,90. Tem GPS a partir de 10 vezes de R$ 31,00. Tem celulares de todos os modelos a partir de R$ 115,00. Além disso, a Fly Computadores tem assistência técnica para o seu computador, para o seu tablet, para a sua impressora. Venha para a Fly Computadores. Rui Barbosa, esquina com a Independência. Fone 3610-0066. Repita. 3610-0066. Venha para a Fly. Olha, gente, eu até concordo. A moça estava no horário de almoço dela, não estou reivindicando isso não, ela não tinha obrigação de estar lá agora no horário de almoço dela. Só que eu acho que as pessoas que trabalham para a prefeitura, Secretaria do Meio Ambiente, da ERP, seja o que for, qualquer órgão que faz parte da prefeitura, que faz parte da administração da nossa cidade, deveriam ser um pouquinho mais informados, viu gente? Deveriam ser um pouquinho mais informados. Ninguém sabe nada, meu Deus do céu. Tá lá fazendo o quê então? Tá lá fazendo o quê? Tá lá pra atender telefone? Uai, gente. Cargo público, segurança, ganha um dinheirinho bom. E tá lá pra atender telefone? Não, peraí.
Peraí, eu trabalho em emissora de televisão aqui, trabalho em emissora de rádio. Quando cai algum pepino na minha mão que liga lá pra mim, se eu não sei responder, claro que eu vou chamar alguém responsável. Mas pelo menos alguma informação de alguma coisa ali eu tenho que ter. Pode ser leigo completamente só saber atender telefone, não. Pelo amor de Deus, hein? Estão colocando qualquer um aí. Não tem informação nenhuma, poxa. Uai, precisam passar mais informação pras pessoas aí. Sacanagem, hein? 1:26, quero mais uma vez dar o recado do ômega 3 para você. Este produto sensacional. Gente, ele ativa a circulação sanguínea. Ele é bom para memória. Tchelão, esse produto é bom para você, Tchelão. Ele é bom para memória. Memória, concentração. Esse produto, ele é sensacional. Liga agora para nossa central de vendas. 16-3763-2173. 16-3763-2173. Eu voltei a falar do ômega 3 por causa da promoção. Ligou hoje. Tem 20% de desconto em cada frasco. Levou o terceiro é gratuito. Comprou dois, o terceiro é gratuito. Liga na nossa central de vendas. 16-3763-2173. 16-3763-2173. Gui, aqui nessa câmera, Gui. Aqui nessa câmera. Vou mostrar para vocês uma imagem inacreditável que eu recebi através do WhatsApp. Joga no ar pra mim imagens do YouTube. Joga pra mim, Gui. Joga lá. Pessoal, BR-386. Aqui depois de Lajeado, que Marcos de Souza, acidente feio. Do outro lado aqui. Deixa eu só olhar que eu sou o chofador. Deixa eu ver se que eu posso fazer. Olha lá, envolveu uma carreta e dois automóveis. Esse motoqueiro parou no momento e começou a filmar, olha lá. Olha a carreta tombada. Aí, pessoal, 26,5 metros. Meu Deus, olha o tamanho dessa carreta. Não, abraço. É um tremião, não é? Olha o tamanho dela. É um tremião. Não tava aberto aí na hora? Não, Deus do céu. Querido telespectador, olha, confira comigo essas imagens. Inacreditável. Carreta bateu de frente com essa caminhonete, ó. A carreta. Olha essas imagens que vocês vão conferir agora. Olha, querido telespectador, pode tirar o meu quadradinho aí. Motorista. Olha o motorista saindo. Tá bem, tá caminhando, tá bom, cara. Foi Deus, meu amigo. Sozinho? Olha o rosto dele, tudo ensanguentado. Bah, não precisa... Pedir pro senhor? Não precisa nem falar nada, carga de MDF. É. Carga de MDF. Carga perigosa. Ela mexe muito na curva, senhor, olha lá. Tá lindo, velho. Jesus amado. Olha aquilo. Aí, pessoal. MDF, olha lá. Deslizou a carga de MDF. Na curva não tem jeito, não. MDF, complicado de carregar. Olha o cara tudo ensanguentado. É o cara da carga. O Lécio tá vindo aí, já vai levar vocês fazer. É. Fazer curativo já. Não se preocupa, vai. Tu vem esse destroço e depois você. Sobreviveu de novo, amigo. Sobreviveu da melhor forma, não adianta. Acidente feio, cara. Senhor da caminhoneta? Tá, vocês dois? Não tem mais? Três, estava em três na caminhonete. Meu Rodrigo! Deus. Faz uma mão! Busca uma carreta igual essa aqui, vermelha, é companheiro dele de viagem. Tá subindo lá, avisa ele. Chegou o SAMU. Chegou o SAMU lá pro socorro, ó. Esses caras também são guerreiros, hein? Olha o carro! Olha o carro! Bem, mas tá tudo certo. Inacreditável. Vai sim. Meu Deus, que imagens fortes, né? Poxa vida. Querido telespectador, obrigado pelo carinho da sua audiência. Ótima segunda-feira, ótima semana pra você. Aqui eu vou me despedindo. Volto amanhã, a partir da 1:00 PM, pela tela da TV RP, com Blitz Policial. Tchau.